Ai, bicha, para de chorar. Ai, Jesus, vai. Oh, meu Deus. Hey, brothers. Hey, brothers. Falta alguém. Vocês não estão com roupa de gala, né? Vocês estão com roupas leves e tênis? Isso, roupa isso. Ah, meu Deus. Formem duplas. A prova vale uma imunidade. Matou, não? Mas o que, que você nunca fez? Eu nunca... Experimente!